Tem que botar dois, botar um de lá pra cá, Lu. Vai esquentando, olha aí.
ladrão. Aqui vem, ó. Tem dois. Acesa! Tem dois. Chega a pena lá, gente. Olha aqui, ó. Calma.
Fechando, fechando. Eu quero bater. Vai cair, seu amigão, vai de frente.
bater lá de cá. Deixa eu bater um. Eu. Joga depois.